O Jornada Missão de Vida de hoje vai mostrar um pouco da fé e da devoção à primeira santa nascida no Brasil, Santa Dulce dos Pobres. Canonizada pelo Papa Francisco no último dia 13 de outubro, Irmã Dulce deixou uma obra social que atende milhares de pessoas de Salvador e região. Salvador é terra de belezas naturais, de arquitetura colonial barroca, preservada pelo patrimônio histórico da humanidade. Alguns dizem que Salvador tem 365 igrejas, uma para cada dia do ano. Mas a Arquidiocese de Salvador confirma que a capital baiana tem 372 templos católicos. Salvador recebe turistas do mundo inteiro, que vêm apreciar suas belezas, sua gastronomia e sua música. A capital baiana é o centro da cultura afro-brasileira, onde podem ser vistas expressões culturais nos quatro cantos da cidade. Salvador também é terra de solidariedade, amor ao próximo e busca da dignidade humana. Tudo isso pode ser visto aqui, no Largo do Roma, onde ficam as obras sociais Irmã Dulce. Criada em maio de 1959 por Irmã Dulce, hoje Santa Dulce dos Pobres, a instituição é fruto da trajetória de amor e serviço e da persistência da religiosa, que peregrinou durante mais de uma década em busca de um local para abrigar pobres e doentes recolhidos nas ruas de Salvador. Uma mulher que soube transformar, através de pequenas coisas, uma realidade que parecia não possível enfrentar, como era a questão da pobreza, a questão dos mais pequeninos aqui na cidade de Salvador. Então ela fez da cidade baixa a cidade de Deus, eu diria. Esta foi a grandeza desta mulher, é transformar uma pequena realidade em uma realidade maior. É transformar esta realidade no reino de Deus. E isso ensina a cada um de nós que nós podemos fazer muito a partir das pequenas coisas, sobretudo a partir da nossa fé, da nossa doação, da entrega da nossa vida. Este é o exemplo que nos deixa a Santa Dulce dos Pobres. E também esse título é muito bonito, Santa Dulce dos Pobres, a imitação daquele que se fez pobre por nós, Jesus Cristo. Hoje as obras sociais Irmã Dulce abrigam um dos maiores complexos de saúde 100% SUS do país, com cerca de 3 milhões de procedimentos ambulatoriais por ano. Mais de 4 mil profissionais trabalham na organização, entre funcionários, médicos e voluntários. Agora não é só a fila do ambulatório, a gente tem que acolher bem as pessoas que chegam para conhecer a história de Irmã Dulce, o seu memorial, o seu santuário. Então é mais uma preocupação, acolher bem com amor a todos que chegam para tocar um pouquinho na Irmã Dulce, na Santa Dulce dos Pobres. A responsabilidade na área de educação também é muito grande. Não tem como na saúde o SUS, a gente depende de doações, de recursos, depende da venda dos panetones no final do ano. E eu espero também que com a canonização de Irmã Dulce, a área de educação tenha uma visibilidade grande e que a gente possa fazer cada vez mais por essas crianças e jovens que precisam da nossa ajuda. O trabalho e a caridade de Irmã Dulce são reconhecidos há anos em Salvador. Aqui no Largo do Roma, um grande monumento em homenagem à religiosa foi erguido em praça pública. O monumento em homenagem à Irmã Dulce, que fica na praça que também leva o nome da religiosa, foi instalado aqui em 2014. A obra de arte, de 8 metros de altura, é do artista Bel Borba e é visitada por soteropolitanos e turistas que vêm conhecer um pouco da história da primeira santa brasileira. É uma santa do nosso tempo, que passou conosco, que conviveu conosco, que muita gente conheceu. E esse é o segredo de se ver uma santa do nosso tempo. A santidade é um convite para todos nós no hoje. É possível ser santo. Nós temos muitos santos da igreja, canonizados. O Brasil demorou muito para começar seus processos de beatificação e canonização. Agora começam a aparecer, mas leva muito tempo. Mas é muito bom ter santos que nasceram no Brasil, em época próxima da gente, mostrando que qualquer um de nós
pode e deve ser santo. Em frente à praça fica o Complexo das Obras Sociais, que contempla também o Memorial de Irmã Dulce, uma exposição permanente sobre o legado de amor e caridade do Anjo Bom da Bahia. Inaugurado em 1993, um ano após a morte da religiosa, o memorial reúne mais de 800 peças, que ajudam a preservar e manter vivos os ideais de Irmã Dulce. Aqui podem ser vistos documentos, fotografias e objetos pessoais dela. O memorial ainda preserva intacto o quarto de Irmã Dulce, onde está a cadeira que ela dormiu por quase 30 anos em virtude de uma promessa. Dulce foi uma mulher muito acessível a todo mundo, uma simplicidade muito grande. Então, essa maneira de ser revela para nós que nós também, a exemplo de Dulce, poderemos alcançar a santidade. Eu fico realmente muito motivado de persistir agora na busca da santidade. Se essa mulher tão pequena, tão simples, alcançou tão grande mérito, creio que todos nós poderemos também alcançar, principalmente nos abrindo para ver Jesus Cristo na pessoa dos mais pobres e vulneráveis. E a grande expressão de Dulce, esse amor que ela tinha para com os irmãos, principalmente os mais pobres. Com a canonização da Irmã Dulce, o Anjo Bom da Bahia, na verdade, se tornou Anjo Bom do mundo inteiro. Uma figura extraordinária que, de fato, se destacou pela vivência da caridade. Na última assembleia da CNBB, inclusive, nós trabalhamos a imagem da igreja como uma casa edificada sobre quatro pilares. E um dos pilares é a caridade. E é interessante que, nesse contexto, a figura excepcional da Irmã Dulce, que via o rosto de Cristo nos rostos dos pobres, dos desfigurados. Estar aqui celebrando é justamente celebrar a santidade que passa, sem dúvida nenhuma, pela caridade. A caridade que passa por relações novas de fraternidade, de respeito, de tolerância e, sobretudo, como tanto insiste o Papa Francisco, né, a compaixão, o sentir a dor do outro. Acho que essa é a marca da Irmã Dulce. A diferença, não a indiferença, diante da dor de tantos aqui na grande cidade de Salvador. Eu acho que interpela toda a igreja, leigos, religiosos, religiosas, clérigos, todos nós somos interpelados pela pequena, grande Irmã Dulce. O memorial recebe visitantes de várias partes do Brasil e até do exterior durante o ano todo. Como Maria Eduarda, de apenas 9 anos. A sorridente Duda, como gosta de ser chamada, é de Salvador e veio com os familiares visitar o memorial. Ela conta que toda a família é devota de Santa Dulce dos Pobres. A minha avó e o meu avô, os pais da minha mãe, eles sempre davam doações para a Irmã Dulce. E um dia eles estavam com minha mãe e a Irmã Dulce pegou minha mãe no colo. E o que significa isso para você? Que isso é muito legal, né? Que minha mãe é uma pessoa abençoada por ela. E toda a sua família, né? Sim. É muito emocionante, né? Que é a primeira santa brasileira, né? A gente é muito devota de Irmã Dulce. E é muita emoção, né? Ver que ela também, né? Com 9 anos de idade, já está muito devota dessa santa, né? Que fez muitas coisas lindas aí pelos pobres. E você tem uma ligação com ela? Verdade. Quando eu era pequena, eu sentei no colo dela, né? Ela, inclusive, a primeira Ave Maria, quem me ensinou a rezar foi ela, junto com a minha mãe. Então é muito emocionante para mim hoje estar aqui no memorial, né? Relembrando, revivendo e sentindo a emoção, né? Eu conheci, eu convivi. Ela me ajudou nisso, ela me falou aquilo, ela me deu tais conselhos. E são muitos aqueles também que dizem, eu fui criado, eu devo a minha criação a Santa Dulce dos Pobres. Portanto, posso imaginar o sentimento que a população possui, né? Os soteropolitanos. De saber que conviveram com uma santa, se sentem parentes e filhos dela. É uma emoção sem igual. Saber que os santos não mais algo distante do passado, mas alguém que conviveu, que cativou, que sorriu, que chorou juntos. Então, é muito bonito. Tem sido algo que... de tanto amor, de tanto carinho do povo de Salvador pela Santa Dulce, certamente esse carinho, esse amor está transbordando no mundo. Estamos partilhando. Então é esse o significado da canonização. A canonização nos faz mais próximos de Deus,
porque aproxima os santos de nós. Tocar a sensibilidade para uma mulher que foi muito próxima do povo. E essa proximidade de Irmã Dulce, ela leva as pessoas a olharem até mesmo a santidade de maneira diferente. Ou melhor, a gente poderia dizer, ver, enxergar a santidade na concretude que é a santidade, como foi a vida de Irmã Dulce. Uma mulher, como estão até cantando, né, pequena, mas tão grande, que tinha até um toque de atrevimento naquilo que ela fazia, mas era o seu atrevimento evangélico. E isso reaviva qualquer fé. O Complexo das Obras Sociais Irmã Dulce ainda abriga o santuário dedicado à religiosa. A igreja começou a ser erguida em 2002, a partir da Campanha do Tijolo, no mesmo local onde, na década de 40, Irmã Dulce havia construído o Círculo Operário da Bahia e o Cine Roma. Sempre de portas abertas para acolher e dar suporte espiritual a quem mais necessita, o santuário está em funcionamento desde 2003 e foi erguido graças à ajuda de fiéis e das doações. O título de santuário arquidiocesano Santa Dulce dos Pobres foi concedido assim que Irmã Dulce foi canonizada no Vaticano, mas esta igreja sempre recebeu devotos da religiosa baiana. Os fiéis que visitam o santuário rezam e agradecem as graças recebidas por intercessão de Santa Dulce dos Pobres. Muitos querem uma foto ao lado da imagem da santa. Para mim é um motivo de muita alegria, até porque Irmã Dulce era franciscana e nós, como franciscanos, capuchinhos, assumimos o trabalho aqui nas obras sociais, no santuário. E continuar e perpetuar o carisma de Irmã Dulce é uma missão nossa, né? Uma missão, um legado nosso das obras sociais de Irmã Dulce. Para mim é algo inexplicável, sem palavras, porque o testemunho desta mulher, desta santa, a primeira santa genuinamente brasileira dos nossos tempos, né, tem muitos a nos ensinar. O seu legado de amor fala para nós, fala para a nossa vida, exige de nós como cristãos um testemunho de amor, um testemunho de caridade, dizê-lo para com os pobres, para com os pequenos, para aqueles que nos procuram. Confessando, acolhendo o povo, abençoando os objetos, atendendo as pessoas que nos procuram, pessoas com dificuldades, com sofrimento, que vêm até mesmo em busca de uma palavra, em busca de uma oração, de uma prece. Tem sido momentos intensos, momentos de Deus, momentos de graça que a gente não pode deixar passar por nossa vida. No santuário estão depositadas as relíquias de Santa Dulce dos Pobres, numa sala circular, tendo ao centro o túmulo que guarda os restos mortais da religiosa. A Capela das Relíquias foi aberta em 9 de junho de 2010, quando o corpo da então venerável Dulce foi trasladado da Capela Santo Antônio para sua nova morada. Em setembro de 2019, o local passou por uma nova reforma, ganhando um túmulo de vidro e uma efígie em tamanho real de Santa Dulce dos Pobres. Os santos irradiam até após a morte, até os seus próprios restos mortais nos contagiam, porque de fato eles tocaram no coração de Cristo. E quem toca no coração de Cristo é semelhante a um objeto radioativo, fica cheio de radioatividade. No caso da Santa Dulce, ela tocou nas chagas de Cristo. Ela fez uma experiência única, que somos todos chamados a fazermos, que é ficarmos cheios da cristoatividade, da atividade de Cristo, da espiritualidade da Irmã Dulce, da Santa Dulce. Deve brotar dentro de nós esse desejo de nos deixarmos cativar pelos mesmos ideais da Santa Dulce dos Pobres. Seguir os passos de Jesus, passando pela vida, fazendo o bem. A Capela das Relíquias está sempre cheia de devotos de Santa Dulce dos Pobres, que vem expressar sua fé e agradecimento ao Anjo Bom da Bahia. Alan trouxe a família para conhecer esse local repleto de espiritualidade e conta que Irmã Dulce sempre esteve presente na vida deles. Quando a gente se casou, em 1996, e aí a gente foi para passar a lua de mel em Rio de Contas, e lá a gente conseguiu uma imagem da Irmã Dulce, que ainda não era só a Irmã Dulce recém-falecida, uma imagem de arame, e nós temos ela lá na nossa casa até hoje.
E quando a gente foi construir a casa, eu guardei um tijolinho da Irmã Dulce e falei, esse tijolinho vai ser a pedra fundamental da nossa casa. E está lá no porão, na base de tudo, o tijolinho da Irmã Dulce. Então ela está conosco desde sempre. Para mim está sendo assim maravilhoso, porque eu estou testemunhando, conhecendo real, a verdadeira obra que a Irmã Dulce realizou aqui na Bahia. Primeiramente, o grande amor que ela tinha aos pobres, porque hoje em dia a gente vive um mundo muito individualista, em que as pessoas se preocupam muito mais com o seu bem-estar. E conhecer uma santa que viveu e testemunhou o grande amor que Jesus nos ensinou a viver, para mim está sendo assim um verdadeiro milagre na minha vida. Eu estou assim bastante feliz, tinha muita vontade de vir aqui ao santuário e conhecer de perto, porque eu não tive o privilégio de conhecê-la pessoalmente, mas através das obras dela é como se eu tivesse conhecido, porque a gente vê realmente o grande amor que essa mulher viveu, testemunhou e hoje é um exemplo para as pessoas. Aqueles que vêm aqui, eles estão assistindo de perto que é possível se viver uma realidade de amor ao próximo. Muito difícil hoje em dia se conseguir isso. Então, o testemunho dela para as pessoas, eu acho que é um testemunho tão vivo, tão real, que vai transformar muitas vidas, eu acredito. Ronaldo Nascimento veio agradecer uma graça recebida por intercessão de Santa Dulce dos Pobres. Com a imagem da santa nas mãos, Ronaldo conta que hoje está saudável. A graça de Irmã Dulce na minha vida, no dia 1º de junho deste ano, eu tive várias dores fortes na barriga, não sabia o que era. Depois procurei o hospital da minha cidade, lá de Mulungu do Morro, no interior baiano. E chegando lá, fui diagnosticado com cálculo renal, 1,07 centímetro de cálculo renal. E aí depois fui fazendo alguns exames lá e eles precisaram me mandar aqui para a capital. Então eu já estava tomando morfina, já estava muito ruim, fraco e muita dor. O cálculo causava muita dor. Então eu solicitei para minha irmã levar a imagem de Irmã Dulce para dentro do hospital, eles aceitaram. E a imagem de Irmã Dulce permaneceu comigo lá durante esses 10 dias. Depois eu fui transferido aqui para Salvador. Chegando aqui em Salvador também, a imagem de Irmã Dulce permaneceu comigo e fiz os exames. Chegando aqui, os médicos deu descida de cálculo imediato, porque não tinha o que falar. Não existia mais nada. Hoje estou aqui agradecendo a Irmã Dulce pela graça e o milagre na minha vida. Não sinto mais nenhuma dor e louvo a Deus por tudo que a Irmã Dulce tem feito na minha vida, também na vida da minha família. Minha mãe temia muito a minha morte, então eu estendo a essa gratidão à Irmã Dulce também pela alegria da minha família. Você já era devoto de Irmã Dulce? Eu já era devoto de Irmã Dulce, já tinha a imagem de Irmã Dulce na minha casa. O bispo da minha diocese, Dom Tomaso Cassianelli, educou a cada um de nós nos ensinamentos de Irmã Dulce. Ele era conselheiro de Irmã Dulce, né? Ele teve esse prazer de ser conselheiro dela durante alguns anos. E o testemunho dele, falando dela, eu acabei me apaixonando por Irmã Dulce, por toda a história de Irmã Dulce. A obra de Irmã Dulce é linda, bela, bela, então eu já era devoto e agora mais ainda. Você, como baiano, se sente um privilegiado? Sinto privilegiado. É um orgulho para nós, né? Falar de Irmã Dulce é algo assim, e falar da nossa baianidade, né? Falar de nós, baiano, é orgulhosamente. Mas eu disse, e falo novamente, nós deixamos também que vocês que não pertencem à Bahia tenham também essa alegria de ter Irmã Dulce como santa. Né? Dia 13 agora o Papa gritou e disse, Santa Dulce dos Pobres, então da Bahia para o mundo. Então ela é baiana, mas ela é santa de todos nós. O legado de Santa Dulce dos Pobres está vivo em cada cristão caridoso e solidário, seja leigo ou religioso, basta se inspirar nos exemplos do Anjo Bom da Bahia. Tudo a Irmã Dulce, a vida dela pode ser resumida nessa palavra, servir. E servir é uma das expressões mais fortes do amor. E eu tenho certeza de que cada um de nós vai sair daqui mais comprometido, pensando assim, eu também não posso ficar indiferente, eu tenho que fazer a minha parte, porque afinal, Irmã Dulce passou. Mas ela deixou muitas dulces aqui, porque deixou muitos pobres,
que continuam precisando de nossa atenção e de nosso carinho. É um momento ímpar para a nossa vida, pois a irmã Dulce, que deixou esse grande legado de amar e servir a Deus, as pessoas dos pobres, nos deixa essa herança de também continuar esse legado, servindo a Deus e amando a Deus através dos pobres mais pobres de nossa sociedade. É um prazer pertencer a este instituto fundado por ela e fico com o coração cheio de alegria. Irmã Dulce foi beatificada em maio de 2011 e passou a se chamar Bem-aventurada Dulce dos Pobres. Em 13 de outubro de 2019, ela é canonizada pelo Papa Francisco e recebe o título de Santa Dulce dos Pobres. Um dos milagres de Irmã Dulce reconhecidos pelo Vaticano foi a cura da cegueira do maestro José Maurício Bragança Moreira. O músico e maestro José Maurício perdeu totalmente a visão em 2000. Em 2014, sofria de muitas dores em decorrência de uma conjuntivite. Depois de rezar e pedir à Irmã Dulce que aliviasse sua dor, ele voltou a enxergar. Um milagre por intercessão de Santa Dulce dos Pobres. Voltar a enxergar, depois de 14 anos cego, e através de uma oração de Irmã Dulce, que eu nem pedi para voltar a enxergar, pedi a cura da conjuntivite e ela me fez voltar, porque essa era a marca dela, ela não fazia nada pela metade. Então eu sou muito grato a ela, muito grato mesmo de hoje estar enxergando e ver tudo isso aqui. A palavra de ordem até o fim de minha vida é gratidão. E eu encontrei outro termo que eu não estava conseguindo encontrar lá em Roma, que foi fora do comum. Isso aqui é uma coisa fora do comum, um sentimento que eu nunca passei na minha vida, um êxtase espiritual muito grande. Eu só posso dizer que é algo que transcende o raciocínio, as emoções, né? Eu, às vezes, nem acredito que eu estou pisando no chão. E não tem palavras, não tem palavra. Não dá para mensurar. É muito grandioso tudo isso, muito gigantesco. E felicidade, alegria, gratidão e felicidade. É diferente você ter uma noção de santidade hoje do que você tinha antes? Não, porque a gente está presenciando a canonização de uma santa que andava pelas ruas de Salvador, que a gente tocava nela, a gente pedia bênção a ela. Quando várias vezes eu a vi do outro lado da rua, bênção, irmã Dulce, e ela falava, Deus lhe abençoe. Aí a gente chegava em casa agraciado e tive a oportunidade de uma vez beijar a mão dela, e por isso a minha fé nela, porque em vida eu já vi que ela era santa, pela obra dela. Eu cresci vendo Irmã Dulce pedir esmola. Irmã Dulce era uma freira que pedia esmola para as obras sociais e pedia doações em lojas, inclusive a loja que meu pai trabalhava, meu avô doava coisa para ela. Então, saber que Irmã Dulce foi canonizada, para mim já é gigantesco, já é uma alegria gigantesca. E saber que ela foi canonizada pelo milagre que ela fez comigo, me deixa muito honrado e grato. Você acha que pode aumentar a fé do brasileiro, de modo geral, já uma santa brasileira? Sim. A primeira santa nascida do Brasil, né? Independente dela ter nascido em Salvador ou não, mas é uma santa brasileira que já provou que está lá trabalhando em prol de todo mundo que tem fé nela, independente de ser brasileiro ou não. E o que eu digo é o seguinte, feche os olhos, eleva o pensamento a ela, que ela está lá só esperando você pedir. O que é impossível, ela está lá pertinho de Deus para negociar com Ele, como ela negociou os meus olhos. O Jornada Missão de Vida de hoje fica por aqui. Até a próxima. Rede Vida, multiplique gestos de amor.